Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um Radar da Mídia aqui no canal Terça Livre. Meu nome é Ítalo Lorenzão e a gente se vê logo depois da vinheta. Já foi. É que, tá escuro aqui para mim, mas tudo bem. Vamos lá, tô voando escuro aqui, pessoal. Mas vamos começar aqui o nosso radar da mídia. Sejam todos muito bem-vindos a vocês. Muito obrigado pela audiência de vocês. E como sempre, no radar da mídia, não estou sozinho. Estou aqui com o senhor Sepúlveda e estou contando com a presença aqui também do Paulo Figueiredo. Boa noite, primeiro. Senhor Sepúlveda, como é que vai, senhor? Boa noite, Ítalo. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos que estão nos ouvindo. Uma alegria estar aqui com vocês dois. Hoje estamos fazendo um programa completamente fora do estúdio, né? Só o Anderson, que é a nossa voz do além, está lá. Pois é. Boa noite, Paulo. Como é que vai? Boa noite, Ítalo. Boa noite, doutor Sepúlveda. Tudo bem? Maravilha. Bom, Tudo pessoal, bem, graças a Deus. como disse o senhor Sepúlveda, né, estamos todos os três remotamente, né? Ninguém está no estúdio. O pessoal já está até perguntando se eu tinha saído do Terça Livre, né? Não tenho. Faz um tempo já que eu não tô fazendo um programa daí de Brasília, né? Vim aqui, como eu sou filho de Deus, vim aqui visitar, né, minha família aqui no interior de São Paulo, né? Mas enfim, vamos comentar então um pouquinho sobre o pronunciamento hoje do Trump, né? Que quem está acompanhando deve perceber que esse movimento, os antifas, né, estão causando um rebuliço lá pelos Estados Unidos por conta de uma morte, né, de um cidadão negro por um policial branco, né? Sempre que isso acontece essa esse tipo de movimentação, de manifestação, e agora parece que a coisa está tomando coloridos, né? Tomando áreas ou proporções maiores do que o usual, né? Esses dias o Trump ele classificou o grupo Antifa como um grupo terrorista, igualou o grupo com a Al-Qaeda, ao mesmo grupo que, vale lembrar, né, ontem causou tumulto na Paulista, agrediu pessoas, né, agrediu idosos, né, na sua maioria, e foi chamada por CNN, Folha, Globo de movimento democrático, manifestação pró-democracia, né? Por aí você percebe qual é a definição de democracia dessa galera, né? Mas eu queria falar sobre o cenário americano primeiro, né, com o Paulo. Paulo, você acompanhou o pronunciamento de hoje? Comenta um pouquinho com a gente sobre o que você achou interessante nesse pronunciamento do Trump. Olha, foi um pronunciamento bastante curto. O Trump tem muitas limitações do que ele pode fazer aqui nos Estados Unidos por causa do modelo de federação que o país tem. Basicamente, foi um pronunciamento onde ele assegurou à população de que ele vai usar todos os recursos do governo federal para garantir a segurança das cidades. Os protestos já estão espalhados aqui em mais de 20 cidades. Aqui em Miami, nós tivemos protestos que não são protestos, que viraram saques. Na verdade, a coisa já se transformou em saques generalizados. E muitos empresários estão vindo de um momento muito difícil, que foi com fechamento, né? Fechamento parcial ordenado por conta do coronavírus. E agora, quando as coisas começaram a reabrir recentemente, agora aqui no mês de maio, esses empresários já estão enfrentando saques em massa. Um shopping aqui, chamado Bayside, um shopping de rico, de classe alta, numa zona nobre aqui, foi completamente saqueado. Lojas da Louis Vuitton, Chanel, Lacoste, todas saqueadas, e foi uma coisa horrorosa. E isso está se espalhando todo o país. Hoje, a Antifa publicou, um dos perfis da Antifa no Twitter publicou que eles iam passar os protestos para as zonas residenciais, para o que eles chamam de bairros de pessoas ricas e brancas. E citam nominalmente o bairro onde eu moro aqui, que é um subúrbio de Miami. E as coisas estão tomando proporções muito grandes, né? Isso é uma coisa que tem
tem um fundo histórico já grande aqui nos Estados Unidos, esse não é o primeiro, nem o segundo, nem o terceiro, é uma coisa que já vem há mais de 100 anos, esses protestos nacionais aqui, por questões raciais nos Estados Unidos. É uma história longa, posso até detalhar mais tarde, mas, em suma, o que o Trump falou foi que ele vai usar todos os recursos do governo federal para impedir estar despachando milhares de homens armados, né? Ao contrário do Brasil, aqui o presidente dos Estados Unidos não pode usar o exército nas ruas, né? Uma particularidade da legislação americana. No Brasil é muito comum, né? O exército ser usado para ações de pacificação. Aqui nos Estados Unidos isso não é possível, exceto em casos muito excepcionais, que eu posso também detalhar, se vocês quiserem. Só fazer uma pergunta, Paulo, mas seria esses homens que ele prometeu, eu estava aqui lendo algumas frases dele, do discurso, em que ele disse, se os governadores não fizerem nada, estarei enviando militares e oficiais para conter o vandalismo e tal. O que é que seria isso? Seria a Guarda Nacional? O que é que seria? Isso. Como é que funciona aqui nos Estados Unidos, né? As guardas nacionais, elas são guardas que respondem aos estados, tá? Elas não respondem ao governo federal. Pelo posse comitatus, que é uma legislação que existe aqui nos Estados Unidos, criada depois da Guerra Civil, o governo federal não pode usar tropas militares do exército. A lei foi feita, só tinha exército e marinha, né? Mas ela é entendida para qualquer um dos cinco braços das Forças Armadas americanas. Não podem ser usadas em território americano para garantir a lei americana, né? Isso é uma maneira, as pessoas têm que entender que o americano, ele tem uma relação sempre de desconfiança com o governo. Ele não quer nunca que o governo fique forte demais e avance sobre a vida dos cidadãos. Então, quem é utilizado aqui para a garantia da paz, há exceções, eu posso falar sobre elas, mas é a Força Nacional, a Guarda Nacional, né? Força Nacional é aí no Brasil, aqui é a Guarda Nacional. E a Guarda Nacional, ela é estadual. Qual é a pegadinha nessa história? Os governadores têm que chamar, têm que pedir ao presidente para que envie a Guarda Nacional, ou eles convocam a sua própria Guarda Nacional do Estado. E alguns governadores, principalmente nos estados controlados pelos democratas, não estão pedindo o uso da Guarda Nacional, até por medo de fazer uma ação de repressão mais dura em ano de eleição, né? Basicamente, esse é um ano de eleição aqui nos Estados Unidos. Então, quando o Trump fala, eu vou mandar... Aí ele faz uma ressalva. Se os governadores não fizerem nada, aí sim eu vou fazer alguma coisa. E aí eu vou mandar os homens. Por que que ele está dizendo isso? Que existe uma previsão numa outra lei aqui nos Estados Unidos, que chama Ato de Insurreição, Lei da Insurreição, que diz que o presidente pode, caso os governadores não estejam conseguindo manter a lei e a ordem e não estejam conseguindo garantir que leis federais estejam sendo cumpridas, a partir daí o próprio presidente pode federalizar a Guarda Nacional e a Guarda Nacional passa a responder ao presidente. É isso que ele está dizendo. Ele está fazendo uma ameaça de federalização da Guarda Nacional. Legalmente é questionável, mas o Trump ele tem por hábito ameaçar tomar atitudes que seriam autoritárias e que estariam numa zona cinzenta da lei. Ele usa muito isso como um instrumento de força e de negociação na mesa. É uma característica dele como negociador, inclusive. Então, ele está sinalizando para os governadores, olha, se vocês não fizerem nada, eu vou invocar o Insurrection Act, o ato de insurreição, a lei de insurreição, e vou colocar a Guarda Nacional sob tutela federal para agir nos estados de você. Eu entendo que legalmente ele não pode fazer isso. Era mais uma pergunta para o Paulo. Diga lá. Quer dizer, mas
Ele faria apelo a esse Insurrection Act para fazer isso, segundo a sua visão. Agora eu faço uma outra pergunta. Quando ele declarou ontem que os Estados Unidos, e depois eu tenho um documento aqui do não sei se é procurador-geral que se diz, eu sei que é diferente aqui do Brasil, mas o Barr tem um documento em que ele fala dos antifas e o problema dos antifas serem qualificados como um grupo terrorista ou não, porque há controvérsias sobre isso. Mas você acha que uma das razões disso seria para federalizar deles ou o quê? Não pode, porque existem duas peças de legislação específicas aqui dentro dos Estados Unidos para você classificar uma organização como uma organização terrorista. Existe uma legislação que é uma legislação federal que ela é específica para entidades fora dos Estados Unidos, tá? O que o Trump está usando é um trecho do Patriot Act que basicamente fala o seguinte: define o terrorismo doméstico como atividades que envolvam atos perigosos para a vida humana e violações de leis criminais dos Estados Unidos ou de qualquer estado. Que parece ter a intenção de intimidar ou coagir a população civil, que influencia a política do governo através de intimidação ou coerção. Até agora se enquadra em todos, né? Que afete a conduta de um governo por destruição em massa, assassinato ou sequestro. E aí, essa é a definição legal de atos terroristas de acordo com o Patriot Act, que foi a lei de 2001 que o governo passou depois dos ataques do 11 de setembro. Parte dessa lei, inclusive, autorizava a espionagem a cidadãos americanos e foi repelida pelo Congresso. Eu, particularmente, sei que nem sempre essa é uma visão tão forte no Brasil, tão popular no Brasil, mas eu tenho muitas restrições ao Patriot Act, porque, de acordo com a tradição conservadora americana, qualquer peça de legislação que dá poder ao Estado de, sob próprio critério, fazer essas determinações, ela é uma faca de dois gumes, né? Amanhã o Barack Obama da vida, um Bernie Sanders é eleito presidente, e é possível, sempre é possível, e ele determina, por exemplo, que a NRA é uma organização terrorista. Bom, esses critérios discricionários são sempre perigosos. Mas, de qualquer forma, essa legislação, o Patriot Act, ela permite ao presidente fazer essa classificação. Permitiria ao presidente fazer essa classificação se ele quiser ir adiante de fato com isso. Mas ela não permite que os cidadãos sejam processados por nenhuma lei federal, porque não tem nada disso na legislação federal que transforme isso em crime especificamente. Então você tem a classificação, mas você não tem os crimes federais. E o Attorney General, o Procurador-Geral, seria essa a tradução, e barra Ministro da Justiça, né, barra Secretário de Justiça aqui nos Estados Unidos, tá procurando um caminho, mas pelo visto os processos vão ser feitos crime a crime. O grande problema é que a maioria dos crimes cometidos nesses eu vou chamar de protesto. A palavra riot em inglês é melhor, porque riot é meio que uma revolta, ela é uma coisa mais. Protestos são a tiazinha do Zap que vai lá na frente dar um beijo no Bolsonaro e caminhar na Paulista. Isso é diferente, isso é outra coisa. Isso é baderna, isso é riot, isso é revolta. Mas quase sempre quando são feitos Tumultos, tumultos. tumultos, quase sempre quando são feitos violam leis estaduais. E aí, quando a violação é de uma lei estadual, essa é uma distinção grande do Brasil, quando a violação é de uma lei estadual, são os procuradores dos estados que têm que processar os violadores. Perfeito. E Não sei se eu me Paulo, fiz como claro. não, sem dúvida, sem dúvida. Paulo, Clarice, Clarice. agora, mas com essa classificação, você que está nos Estados Unidos, talvez você possa nos dizer com uma perspectiva melhor, como é que está sendo a reação do público em relação a tanto ao evento em si, né, a esses tumultos, quanto
a resposta do Trump a esses tumultos? Como é que você vê, analisa isso? Você acha que o pessoal tá sendo, enfim, né? Como é que você vê? Tá uma mistura grande, porque existem. Você tem que entrar, mergulhar um pouco no histórico dos Estados Unidos, tá? Esse é um país que vive uma tensão racial que o Brasil não vive. E é uma tensão racial que vem da fundação do país, né? Os pais fundadores, quando fundaram os Estados Unidos, eles fizeram um compromise, né? Eles negociaram com os estados do Sul não abolir a escravidão no ato da criação da Constituição americana. Isso levou a guerra civil um século depois, e de tão dividido que se tornou o país a respeito desse assunto, né? Os valores americanos são valores, os valores de fundação americanos são valores de igualdade, mas ao mesmo tempo, aí é política da época, as pessoas acham que política, as pessoas não fazem, até os pais fundadores de vez em quando tinham que negociar e abrir mão de certas coisas. Imagina se o Bolsonaro não vai ter que fazer isso de vez em quando. Então, abriram mão de um valor importante, que foi o fim da escravidão, para terem uma união. Então, na vida, você tem que fazer escolha, né? Então, essa é uma tensão que vem muito grande da guerra, depois da Guerra Civil, e depois da Guerra Civil você teve o período de segregação. É um pouco diferente do que seria o apartheid, mas você tinha efetiva segregação nos estados do Sul, aqui nos Estados Unidos. É muito diferente da história brasileira. Você tinha, de fato, ônibus, parte do ônibus para branco e parte do ônibus para negros. Você tinha escolas para brancos e escolas para negros. Você tinha separação de bebedouro, separação de banheiro. Efetivamente, isso era muito comum nos estados do Sul. Você teve basicamente duas grandes respostas a isso. Uma foi a do Martin Luther King Jr. E a outra foi a do Malcolm X, né? O Martin Luther King Jr., que é o grande pai do movimento dos direitos negros aqui nos Estados Unidos, ele queria uma sociedade sem cores, que é a postura conservadora, né? Não existe negro e branco, nós somos todos humanos. Não existe essa separação. Essa separação foi um equívoco do passado, e ele, o sonho dele, quando ele dizia I have a dream, era que todos fossem iguais. E você tem a resposta do Malcolm X e dos Black Panthers, né? Que era, na verdade, da separação, de que existiria uma nação negra e uma nação branca. No a melhor comparação que eu sempre faço para isso é quem é mais nerd, quem gosta de revista em quadrinho, você tem nos X-Men, de fato, a inspiração do professor Xavier, era o Martin Luther King Jr., que pensava na união entre humanos e mutantes, e o Malcolm X era o Magneto, o Magneto, que queria a superioridade da raça, né? Então, isso é um histórico que vem de muito tempo. E o caso das violências, da violência policial, e da violência policial especificamente contra a comunidade negra, é uma coisa que existe, sim, aqui dentro dos Estados Unidos, não é generalizado, mas existe. A gente sabe que existe. E já causou muitos protestos na história. Então, eu fiz esse histórico todo para responder a tua pergunta, não perdi a tua pergunta de foco, não. Diante de todo esse histórico, você teve um caso como o do George Floyd, onde é diferente, por exemplo, do caso do Trevor e do Michael Brown, onde os policiais que cometeram a violência foram inocentados, até o caso do Rodney King, em Los Angeles, em 92, os policiais foram inocentados. Nesse caso especificamente, você tem um vídeo do policial efetivamente matando o cara. O policial efetivamente matou o cara. E é muito tocante, e foi um crime que foi um crime menor. O cara estava passando uma nota de dólar falsa, nem sei quais são as coisas. Claro que é errado, mas você não mata uma pessoa sumariamente por causa disso. Então, as pessoas estão enxergando isso com muita. Todas as pessoas estão com muita revolta. Essa foi uma. Até o início desses protestos com violência, com saques, os conservadores estavam unidos com a comunidade negra e com
a esquerda, digamos assim, na revolta em relação a esse assunto. Então você tem, ao mesmo tempo que você tem gente protestando legitimamente por uma coisa séria que aconteceu, que faz parte da divisão americana, que faz parte das feridas americanas que ainda nunca terminaram de ser cicatrizadas, e que a eleição do Barack Obama, em vez de pacificar, na verdade, o governo do Barack Obama foi um governo de acirramento das questões raciais, você, somado a isso, você tem gente que está simplesmente ali na bagunça, querendo fazer um ganho, querendo se dar bem, que entra ali, ah, quero participar da muvuca para roubar uma coisinha, bandido. E você tem claramente um braço organizado, financiado, que é o pessoal da Antifa e o braço do Black Lives Matter, que são movimentos com financiamento internacional, são movimentos organizados, são pessoas que se infiltram nessas manifestações para criar o caos. É um assunto também profundo, mas faz parte do que seria a guerra de quinta geração. Então, está tudo misturado. A população ainda não, ela está dividida. Ela, ao mesmo tempo que enxerga que você tem sim um movimento legítimo, ela também está começando a ficar assustada com os saques e com a parte violenta do processo. Perfeito. Quer dizer, você, na verdade, tem uma coisa que tem um início. Isso acontece muitas vezes em movimentos revolucionários. Um fato que de si justifica, por exemplo, um protesto, etc., mas que é sequestrado no meio do caminho, né? Por gente que já não está mais interessada. O protesto vira só um pretexto para o movimento revolucionário, no caso de anarquização da sociedade. Eu até pus ontem no Twitter, que aquele conselheiro de segurança nacional, o Robert O'Brien, ele apontou o dedo ao Irã, à China, à Rússia e ao Zimbábue, de estarem por trás também desses movimentos de destruição. Isso dá uma dimensão muito maior ao caso, né? Ou seja, você tem potências estrangeiras mexendo dentro dos Estados Unidos, segundo a acusação que ele faz. Eu não sei o que é que você acha disso aí. Existe uma a característica da esquerda é essa, né? Ela captura movimentos legítimos, vontades legítimas e instrumentaliza essas vontades de acordo com o propósito dela. Então, por exemplo, o direito das mulheres pela igualdade, o movimento sufragista. São movimentos legítimos? Não, são, claro que são movimentos legítimos, né? Eu acho que não tem um conservador que acha que mulher tem menos direito que homem. Aí eles vão e capturam isso para transformar num movimento feminista radical, destruidor. Então, a mesma coisa acontece com os movimentos raciais. Isso começou na década de 60, isso ficou muito claro, e o próprio democrata, tá? Democrata, presidente democrata Lyndon Johnson, falou muito sobre isso. Aliás, isso está mais do que documentado, tem um monte de livro ali falando a respeito, da influência, da infiltração soviética, de agentes soviéticos nos movimentos estudantis, dos Estados Unidos da década de 60. E nos movimentos negros, tá? Então, na década de 60 e 70, inclusive com influência e financiamento dos Panteras Negras. Isso é uma coisa que está mais do que documentada hoje em dia, até já virou parte da cultura popular. Eu já citei aqui no último radar, curiosamente a referência veio de novo na série The Americans sobre os espiões soviéticos no final da Guerra Fria nos Estados Unidos. A agente soviética tem um asset, né? Não sei como é que chama em português, mas tem ali um asset, né? Um ativo seria a tradução. Uma pessoa que o movimento usa, que os espiões usam. Ela tinha um asset que era justamente um negro de movimentos de comunidade que era treinado pela KGB. Então, isso você teve.
Muita gente, quando você fala KGB, as pessoas começam a rir. Ah, teoria da conspiração. Ha, ha, ha. Não, não. Tem coisa que é teoria da conspiração, tem coisa que está documentada. Tem coisa que você já teve acesso aos documentos da própria KGB, que você já sabe o que, que são. E eles fizeram a mesma coisa com o movimento negro e com as revoltas, financiaram as revoltas depois da morte do Martin Luther King em 68. Então, isso é uma coisa que não tem nenhuma novidade. Bom, 1968, né? Não tem nenhuma novidade nessa estratégia. A grande, digamos assim, novidade é no entendimento do que se chama, de novo, guerra de quinta geração, onde você tem lá as cinco gerações da guerra, né? A primeira geração seria a geração da guerra antiga, com falanges e tudo mais, a segunda geração é depois da invenção da arma de fogo, a terceira geração da guerra seria ali o movimento, é o que a gente imagina como guerra, que são tropas convencionais se movimentando com velocidade para outmaneuver umas outras e tudo mais. E aí você tem a quarta geração da teoria da guerra, que já começa a ser uma guerra mais parecida com o que a gente vive hoje, onde as linhas de Estado-nação já são mais cinzentas, onde você, por exemplo, guerra contra os talibãs, guerra contra o próprio Iraque, grupos insurgentes, divisão de comando, etc. E a quinta geração, onde que é basicamente a guerra que utiliza a informação e a destruição como o principal objetivo. E os dois países que melhor fazem isso, que dominam a teoria da a quinta geração, né, a forma da, todos os países fazem isso hoje em dia, mas os grandes expoentes são Rússia, China e Irã. São os três grandes países que utilizam muito disso. Então, só que você não sabe, né? O grande problema da guerra de quinta geração é que muitas vezes o agredido nem sabe que foi agredido, porque não é claro, o agressor não é claro. Mas de onde vem o dinheiro para o antigo? De onde vem? De onde vem? De onde estão aparecendo essas vans? Que já está documentado, tem um monte de vídeo na internet também. Vans que param e pegam regiões onde vão ter conflitos e jogam um monte de tijolos lá, botam uma pilha de tijolos para as pessoas usarem. Porque, não sei se vocês sabem, mas você anda aqui na rua nos Estados Unidos, não tem um monte de tijolo disponível para você pegar e quebrar uma vitrine, né? Como na maioria dos lugares, né? Você anda na rua, não tem tijolo. De onde vem esses tijolos para as pessoas quebrarem? E outra, coquetéis Molotov e coisas do tipo, são coisas que não fazem parte do normal de utilização aqui nos Estados Unidos e que têm aparecido nos conflitos. De onde vem isso? Ora, é possível que Irã, Rússia e China, e a China que já está metendo a boca no trombone para criticar os Estados Unidos, é uma coisa sem pé nem cabeça, né? Caras que não respeitam nenhum direito humano estão metendo a boca para criticar a resposta dura das autoridades americanas aos protestos. É muita cara de pau. É uma piada de mau gosto. É muita cara de pau. É. Terrível, terrível. Antes de você prosseguir, Paulo, só que esclarecer para o pessoal que está assistindo, tem muita gente perguntando do Alan, cadê o Alan, como é que está o Alan, né? E entendo que vocês devem estar preocupados com o Alan, tá? Então, deixa eu tranquilizá-los, o Alan está bem, tá? A PF foi, de fato, na sede do Terça Livre hoje de novo, mas ela não entrou na casa, ela foi levar a intimação para o depoimento do Alan, tá? Não foi como da outra vez, né? Então, a PF esteve lá, né? Mas está tudo bem, tá? Está tudo bem. Está marcado o depoimento. Não sei qual é a data, não falei com a Alan ainda sobre isso, tá? Mas, enfim, tá tudo tranquilo. Ele está em casa, tá curtindo ali a esposa e os filhinhos aí, enquanto a gente está fazendo aqui o radar da mídia. Tá bom, gente? Então, podemos prosseguir, gente. Sr. Sepúlveda? Sim. Eu tava aqui vendo, queria fazer mais uma pergunta ao Paulo sobre isso, quer dizer o seguinte, o problema é que as três potências que estão fazendo essa guerra, digamos assim, de quinta geração aí dentro, não por acaso que são a China, a Rússia e o Irã. Agora, os Estados Unidos está com
Nós tivemos um discurso do Trump, creio que foi na sexta-feira, né? Aquele que foi sobre a China e a OMS, não me lembro se foi na sexta, que foi, eu até disse isso no programa que fiz com o Paulo Henrique, foi extremamente duro em relação à China. E ele, quase que a OMS é uma coisa de passagem, como consequência dos ataques que ele faz à China. E depois também a movimentação do Trump em relação a Hong Kong, também é uma movimentação que pode ter consequências futuras na praça econômica, financeira de Hong Kong, e, portanto, vai ter uma influência nesse braço de ferro com a China. Enquanto que a China vai mostrando claramente, no discurso do Xi Jinping, que eles querem assumir uma posição de liderança mundial no controle da saúde do mundo. O que é um absurdo, não é? Depois dos crimes que eles fizeram. Bem, e o Irã, nós estamos vendo que o Irã, ainda outro dia, estava vendo aqui umas análises feitas por pessoas de Israel. Nós temos nós temos uma, digamos assim, uma manifestação de intenção de conflito, por parte do Irã em relação a Israel muito forte. Nós temos uma viagem do Mike Pompeo a Israel, pedindo que eles cortem laços com a China. E eu, também li numa análise de um analista, de Israel, que a viagem do Pompeo também teria a ver com essa questão do Irã. E nós vemos o Irã desafiando os Estados Unidos na questão, aqui da Venezuela, da gasolina e tal. E a Rússia. No momento, haveria outras coisas para dizer, mas eu chamaria a atenção dessas duas coisas. E você acha que estes fatos, essa acusação de que eles estão por trás estão por trás ou estão metendo a mão nessas agitações dentro dos Estados Unidos, seria uma tentativa de resposta nessa guerra de quinta geração, a essas posições duras do Trump em matéria internacional ou não? E eu fiz uma live outro dia no meu Twitter, e abordei especificamente esse assunto. E Eu quis ver essa live, eu vi que você estava fazendo, mas não consegui, estava preparando o meu programa, mas quis muito ver essa live não, sua. eu cometi o pecado de ter feito na hora do Terça Livre, mas é porque é o único horário que eu podia, porque eu passo o dia trabalhando, então eu inclusive perdi o Terça Livre por causa dessa live. Mas atendendo eu não sei nem quantos pedidos, peço desculpas para as pessoas. Essa semana eu vou arrumar um tempinho e vou colocar no YouTube um canal no ar. Vou continuar sempre aparecendo aqui no Terça Livre, se vocês me chamarem. Mas onde eu possa fazer um repositório, inclusive para essas lives. Eu pedi uma consultoria aí ao Anderson para me ajudar a botar o canal no ar. Mas e aí eu um espectador, um leitor, espectador, teve o carinho aí, o Ulisses, teve o carinho de salvar a live e me mandar. Então eu vou colocar no meu canal no YouTube. Mas em resumo sobre o que eu falei a respeito desse tópico, a respeito de China, é que os Estados Unidos, na administração Trump, eles reorientaram o eixo de estratégia principal do país, inclusive saindo, tirando ali o pé do Oriente Médio, que serviria como uma ponte e tem uma influência, uma relevância maior quando você tem uma disputa de hegemonia com a Rússia, e eles passaram a prestar mais atenção no Pacífico. E você pode reparar isso, porque é muito explícito, com as medidas do Trump de anúncio de saída do Iraque, de saída do Afeganistão, de não entrar numa guerra na Síria ou no próprio Irã. São todas medidas que sinalizam que os Estados Unidos deixaram de ver o Oriente Médio como foco principal, por dois motivos. O primeiro dele é pela diminuição da relevância no do petróleo por conta do aumento da produção dos Estados Unidos. E o segundo é porque ali era uma zona de tensão constante de guerra entre os Estados Unidos e a União Soviética, ou a Guerra Fria. E eles têm
movido os interesses dele para o Pacífico. E por quê? Porque a China já vem, desde o início dos anos 2000, abertamente falando que eles querem se tornar a potência hegemônica mundial, e suplantar os Estados Unidos. E essa promessa, que é a promessa-chave da posição do Xi Jinping, inclusive no Partido Comunista Chinês, essa promessa é uma promessa que ela é aberta, ela é inclusive, digamos assim, reverenciada e suportada pelos mecanismos internacionais e pela academia internacional. Eu fiz pós-graduação em relações internacionais na London School of Economics, né, que é o berço do globalismo. E eles falavam abertamente que a China suplantaria os Estados Unidos em até 2030. Eles não contavam que o Donald Trump apareceria, nesse processo, né? E desde que o Donald Trump entrou, essa foi a principal preocupação dele na política externa. Como impedir que a China, se torne uma potência hegemônica mundial? Bom, dentro desse conceito de guerra de quinta geração, a política externa americana, ela já é, há um bom tempo, ela já age no que se chama de doutrina, é um acrônimo, né? A doutrina Dime, onde os Estados Unidos agem sempre na frente diplomática, na frente de informação e contra-informação, na frente militar e na frente econômica. Então, a política de relações internacionais americanas, ela usa essas quatro frentes para alcançar o objetivo dela. Então, é muito claro, quando o Trump faz um anúncio desses, muito especificamente, ele está agindo no fronte diplomático. Quando ele faz pressão de que vai sair da OMS, etc., etc., ele está usando um instrumento D, né, da doutrina Dime, para forçar a mão da China e enfraquecer a China diplomaticamente, tirando financiamento da Nações Unidas, tirando financiamento da OMS, porque se tornaram antros de influência chinesa muito forte, né? Também não é nenhuma coisa questionável. O presidente da OMS atual é um, vou usar um termo forte aqui, mas é um capacho da China, claro, pela posição que ele tomou até agora. Caio, vamos dizer O lacaio, era esse termo que eu estava procurando, um lacaio. É um garoto de recado, praticamente, né? Onde ele se contradiz o tempo inteiro para acompanhar as posições do Partido Comunista Chinês. E a comunidade internacional que segue a OMS, pelo prestígio que a OMS já teve, obviamente segue esse caminho sem saber. Quando o Trump vai e age nessa fronte, ele está agindo no fronte diplomático. Ao mesmo tempo que ele continua agindo no fronte de informação, no fronte militar. Como é que ele agiu no fronte militar? Uma maneira muito parecida com o que o Reagan fez, também no campo militar, para acabar com a Guerra Fria, né? Ele aumentou estupidamente o gasto, militar americano, para que a China não conseguisse acompanhar, pelo menos, o crescimento e a velocidade de inovação americana. E no campo econômico, toda essa guerra comercial, essas sanções, essas ações, elas não têm. Os liberais têm dificuldade de entender isso. Eu me classifico como liberal do ponto de vista, da minha escola econômica, né? Mas quando você se atém simplesmente à doutrina econômica liberal, você não entende que o que o Trump está fazendo desde o início, quando ele assumiu o mandato, do ponto de vista econômico, não é o objetivo final, não é econômico. O objetivo é geopolítico. Então, a minha percepção pessoal, e aí eu falo por mim mesmo, é de que o que o Trump busca é uma desestabilização de regime, ou uma desestabilização, pelo menos, uma briga interna, fomentar as brigas internas do Partido Comunista Chinês, que existem e são muitas, através do caos. E gerando uma situação de desconforto muito grande para o Xi lá na China, ou seja, está dificultando a vida do adversário. Quando a China. Só que os chineses não são idiotas, eles sabem de tudo isso que eu estou falando. Eles sabem até melhor do que o que eu estou dizendo. Então, eles também buscam,
da forma deles contra-atacar. É plausível que eles estejam indiretamente financiando, fomentando das maneiras que a gente nem imagina? É possível, claro que é possível. Agora, toda vez que vocês já me conhecem, toda vez que para toda afirmação muito forte, eu sempre preciso de provas igualmente muito fortes. E não tenho, nesse momento não tenho. Perfeito. Achei excelente a sua análise, Paulo, porque realmente, né, acho que custa aos analistas, independente do espectro político, né, ao analisarem as ações do Trump, perceberem qual é o objetivo dele, né? Então, tem muita gente que acha que o objetivo do Trump, óbvio, tem sempre aquele doido que acha que Trump é a expressão do imperialismo americano, etc. Mas isso aí a gente nem joga no nem joga no ringue aqui, né? Mas a maioria vê as ações do Trump e acha que o objetivo, no final das contas, é a prosperidade, é simplesmente, né, o pleno emprego, etc, etc. E não é, né? De fato, não é. Não tem como ser, né? Também era. Também é, Também era. mas como consequência segunda, né? Você vai ter a prosperidade, por quê? Porque você vai romper com um inimigo geopolítico que está usando a economia para te agredir. A prosperidade é uma forma de garantir o domínio da América sobre o mundo. Enquanto a América for mais próspera e tiver mais dinheiro que todo mundo, ela vai continuar mantendo o seu domínio geopolítico. Isso não se trata de imperialismo. As pessoas têm uma distinção horrorosa. Elas não fazem distinção. Isso não é imperialismo. Isso é America First, é o seu país em primeiro lugar. É a obrigação que todos os governantes têm e que todos os cidadãos têm com o seu país. O meu, mesmo eu estando aqui na América, tendo duas filhas americanas, já estando aqui há muito tempo e tendo me estabelecido aqui há muito tempo, o meu objetivo ainda é Brasil primeiro, e Brasil em primeiro lugar. Deus acima de tudo e Brasil acima de todos. Maravilha, maravilha. Bom, E, pessoal, pode falar, se você puder. Diga lá. não, é só dizer uma coisa. A palavra hoje é também meio, mas seria uma supremacia, né? Isso não é o imperialismo, é diferente do imperialismo, né? Eu acho que o imperialismo. Não, diga, diga, diga. Eu tomo cuidado para usar a palavra supremacia, porque foi a palavra que a esquerda capturou com a ideia de supremacia branca. Pois. Então, a supremacia não no sentido de que o americano seria superior em algum sentido, exceto culturalmente, ao resto do mundo. E claro, sim, o americano se sente, na maior parte dos aspectos, superior culturalmente ao resto do mundo. E é por isso que a América é uma ideia. E quem mora aqui entende que, quem escolhe morar aqui entende que essa ideia é superior a todas as outras ideias e formas de governo que já existiram até hoje. E que esse país é o mais livre, mais próspero que já existiu e mais pacífico, né? Que já existiu na história da humanidade, com todos os defeitos que a América tem, com certeza. Perfeitamente, perfeitamente. Bom, pessoal, nós vamos rapidinho aqui a um intervalo comercial e a gente já volta comentando, pegando toda essa discussão aí e, em grande parte, transportando ela para o cenário brasileiro, né? Porque ontem nós tivemos aí a demonstração, uma triste demonstração, né, da ação de grupos antifascistas, com muitas aspas, né? Fazendo manifestações e fazendo, inclusive, agredindo, né, manifestantes pró-Bolsonaro, pró-governo e pró-democracia. A gente já volta rapidinho depois do comercial, não sai daí. Toda empresa que precisa manter-se no mercado precisa vender um produto. Esse produto precisa ser comprado pelo seu consumidor
E uma empresa de sucesso é uma empresa que vende muito este produto. No jornalismo, funciona de uma maneira distinta, muito diferente de qualquer outro produto. Eu estou aqui no Palácio do Planalto, onde nas últimas décadas, bilhões de reais foram investidos no jornalismo brasileiro. Esses bilhões de reais foram pagos pelo governo para o jornalismo. Assim fica muito fácil dizer-se empresa de sucesso, quando o seu maior patrocinador não é o seu consumidor, mas o governo. Com a certeza de que o povo está saturado de ver o jornalismo lutando contra o anseio popular, o jornalista já não tem mais noção do que está acontecendo no mundo real. São escolas sem merenda, estradas esburacadas, você não sabe mais se vai sobreviver quando sair da sua casa e voltar do seu trabalho. Nós queremos fazer um jornalismo diferente. Um jornalismo que fala a verdade, que vive dela e que se mantém por ela. Por isso, nós compreendemos a necessidade que você tem de ter informação de qualidade. Essa informação de qualidade precisa do seu apoio. Não deixe de colaborar ainda hoje com esta revista que pode trazer uma transformação no jornalismo brasileiro. É isso aí, pessoal. Estamos de volta aqui com o nosso Radar da Mídia no canal Terça Livre. Antes da gente prosseguir com a nossa pauta, não se esqueça de deixar o like aqui embaixo, isso é muito importante para a gente. E se você não é inscrito no canal, está chegando agora, inscreva-se no nosso canal. Bom, Suzepura, nós tivemos aí excelente explanação feita pelo Paulo aí sobre a situação, o panorama, né, da situação nos Estados Unidos, também envolvendo, né, esse grupo chamado Antifas, né, antifascistas, muitas aspas, né, mas não só isso, né, também a gente expandiu o tema para outras questões, mas eu queria trazer isso de volta e para o Brasil, né. Ontem nós tivemos uma manifestação, já é o sétimo fim de semana consecutivo com manifestações pró-Bolsonaro, com manifestações pelo governo, e não dá sinal de arrefecer. Isso é uma coisa impressionante, uma coisa realmente impressionante. E nós tivemos aí na Paulista, principalmente, mas em outros lugares também parece que houve problemas também, mas mais notoriamente na Paulista, na Avenida Paulista, né, em São Paulo, nós tivemos aí a presença de um grupo de antifas, antifascistas, né, que na verdade são grupos organizados, de torcidas organizadas, tal, que resolveram ir para lá para badernar. O grupo foi chamado de pró-democracia por CNN, Globo News, etc., né? E este grupo pró-democracia agrediu diversos manifestantes bolsonaristas e, no final, também jogou rojões e coquetel Molotov contra a polícia. Se você puder, panorama do cenário para a gente, como é que o senhor vê, de maneira geral, essa coisa toda? Oh, Ítalo, a análise que eu fiz ontem à noite um pouco de análise, mas depois à noite e hoje já pensei bastante nisso. Eu acho, eu gostaria de dar assim um quadro geral do que aconteceu ontem. A meu ver, pode ser que eu esteja equivocado, mas a meu ver é o seguinte. Nós tivemos, é preciso acompanhar os acontecimentos desde manhã. De manhã, a imprensa começa a soltar a nota do Celso Melo, especialmente aquilo que eu estou chamando agora da Gazeta do Moro, que é o antagonista, estão a soltar, e digamos, ali na nota do Celso Melo há uma estruturação. Aquela nota não é nada, uma nota particular, etc. Aquilo é uma estruturação. E a estruturação, ela está na argumentação, e veja qual é a argumentação. O Hitler também foi eleito, portanto, o Bolsonaro foi eleito, o Hitler também foi eleito, mas ele subverteu a ordem e subverteu a Constituição e
preparou uma ditadura e instaurou uma ditadura. E o Bolsonaro está fazendo o mesmo no Brasil, está impondo ao país um sistema totalitário. E veja uma coisa, algo que eu já tenho, já falei em vários programas, ele usa uma coisa que começou a ser usada lá atrás, que é o termo bolsonarista, para reduzir os que votaram no presidente a uma espécie de uma seita política, que é depois conotada com gabinetes do ódio, tudo imaginário, né? Gabinetes do ódio, com fake news, etc. Bom, e o que é que ele vai dizer? Que há uma nova língua bolsonarista e que esse pessoal quer a instauração de uma desprezível abjeta ditadura militar. Bom, isso era o script perfeito para as manifestações que iam acontecer na rua dos antifascistas. Não sei se você percebe. Quer dizer, esse era o manifesto que ele mandava a toda a Corte Suprema, dizendo que o presidente estava com as pessoas que estavam nas ruas, os bolsonaristas, prontos a um golpe militar e a uma ditadura militar, e que, portanto, a Corte tinha que assumir a liderança política de derrotar esse golpe. E na rua, ao mesmo tempo, iam aparecer os grupos antifascistas, misturados com torcidas de futebol. Veja que você tem Alexandre Frota fazendo posts, convocando para essas manifestações, convocando para a violência. E isso, portanto, havia uma, digamos assim, havia algo combinado. O terceiro pilar dessa ação era a imprensa, a maior parte da imprensa. O que é que eles começam a dizer desde manhã? Veja que o que a imprensa vai dizer é exatamente o que está na carta do Celso Melo, que o Bolsonaro está reunindo pessoas nas ruas a favor de um golpe, como o Hitler fez. Um golpe que destrua a ordem democrática. E que estão saindo às ruas, simultaneamente, aqueles que vêm lutar pelo antifascismo, que são as torcidas organizadas, que são os antifas, etc. Então, essa gente é que está na rua. E você vê que nós passamos o dia inteiro com essas duas versões. Não sei se você chegou a ver, mas ontem houve repórter dizendo o seguinte: não, os antifascistas são conscientes, porque eles usavam máscaras em virtude da questão sanitária. Quer dizer, veja bem, digamos, a inversão do discurso que foi o dia inteiro. Tem quem chama Leite de símbolo nazista, né? É, mas é mais ou menos. Porque a máscara já é indumentária deles há muito mais tempo, há muitos anos, e a gente sabe a que propósito serve, né? É. Mas eu acho interessante, Ítalo, é que esses absurdos, como leite é nazista, tomar leite é nazista, etc., faz parte, a meu ver, de uma super excitação dos espíritos que é promovida por aqueles que querem instaurar uma ditadura efetivamente. Eles começam, você vai para a Rússia soviética ou vai para a Alemanha nazista, e eles, a super excitação dos espíritos com coisas absurdas era prévia depois de você instaurar uma ditadura, não era apenas uma coisa ridícula. Bom, a meu ver, há um outro aspecto importante. Você falou de São Paulo e falou também do Rio e outras cidades, mas evidentemente o foco foi São Paulo. Ora, esse foco em São Paulo mostra uma pergunta que eu faço aqui. O Dória tinha mão nisso ou não?
Por que é que ele vai depois, digamos, confrontar a polícia militar pelas ações que eles fizeram? Uma pergunta que você pode fazer. O Dória tinha mão nisso, não? Agora, veja que isso passa por um canal que é aqueles que estão fazendo mais oposição ao Bolsonaro. Portanto, seria o Dória com poder efetivo em nome de um PSDB comandado pelo Fernando Henrique, que está plenamente nessa tentativa de desestabilizar e derrubar o governo. Bom, isso tudo, para mim, se une à questão da perseguição do Celso Melo, deslanchada nessa semana, em cima de Terça Livre, do Bernardo Kussler, de deputados, de outros, de humoristas, etc. Isso tudo faz parte do mesmo esquema. E, para mim, o esquema se terminava o dia com o programa do Fantástico. Uma série de peças que estavam engatilhadas e que levariam uma medida qualquer autocrática, a partir do Supremo, convocando as forças democráticas do país a derrubar o presidente porque ele está querendo instaurar uma ditadura fascista ou nazista no Brasil. O que é que deu errado aí? Não sei. Mas uma das coisas, a meu ver, foi a violência que ficou pública e notória para todo mundo. E você vê, eu escrevi isso no meu Twitter, você vê que a mídia, no fim do dia, diante da violência e para limpar a face dos bandidos que tinham agredido, que tinham agredido a polícia, etc., o que é que ela faz? Muda a narrativa e inventa a história da bandeira da Ucrânia. E passa a martelar a ideia dos símbolos neonazistas na rua. Deu uma andada aqui, depois parou de novo. Agora sim. Voltou? Aí, voltamos, voltamos. Eu não Pessoal, nós sei. tivemos aqui uma pequena queda aqui na nossa transmissão, mas aparentemente é normal, acontece. Mas aparentemente estamos de volta. Quem estiver nos ouvindo, né, peça para que as pessoas que estão nos assistindo deem F5. Deem F5 aí que aos poucos vai voltando, tá bom, pessoal? Então, se você puder, prossiga, por favor. Você tava Bem, comentando. e, não, e então o Celso, o Melo, ele no final do dia recuar da posição dele, e nós temos hoje uma reação. Eu até fui lá à página do General Ramos dizer o seguinte: ele foi criticar o Celso Melo, disse: não, mas isso é impossível, o senhor não pode fazer uma acusação dessa. Não, isso não é impossível, não. Isso exige uma medida. Isso, um ministro da Suprema Corte, o decano da Suprema Corte, que aponta que o presidente está a ponto de dar um golpe de Estado no país, esse homem tem que ser afastado. Esse homem tem que ser afastado. Ele já, semana passada, 2 semanas, divulgou uma reunião que é protegida por sigilo de Estado, uma reunião interna do governo, sem razão nenhuma. Ele faz uma difusão disso. Depois nós temos um inquérito ilegal continuando a surtir seus efeitos. E hoje temos o Gilmar Mendes dizendo: não, o presidente, é verdade, ele teve não sei quantos milhões de votos, mas ele não pode descumprir a Constituição. Mas quem é que está descumprindo a Constituição? É o presidente ou é o Tribunal Federal, que todos os dias rasga a Constituição e rasga a ordem legal e atropela a ordem legal? Então, a minha leitura foi essa, quer dizer, a violência nas ruas assustou muita gente. Ficou claro que, de antifascismo, eles era apenas digamos assim, a portada. E outra coisa que me chamou a atenção foi o seguinte: você viu que, durante o dia, o MBL embarcou no apoio às manifestações, e no final do dia tentou se desvincular, dizendo que não, que tal, mas muita gente caiu a máscara. Havia muito engajamento num plano que ia correr de uma maneira só. E, para mim, essa foi a leitura do dia de ontem. O Ítalo, não sei se você concorda, se o Paulo concorda, mas...
Eu acho que o Ítalo está no mudo de novo. A gente desligou o fone aí. Perdão, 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 gente. Erro humano agora, foi o meu. Eu acho que o que foi mais evidente para mim disso tudo, né, é justamente o caráter da articulação, né? Tudo isso aí tinha claramente, né, um caráter de trama combinada, né? Então você tem aí primeiro aquela história do leite, né? Aí logo em seguida você tem o Celso de Mello fazendo esse comentário estapafúrdio, né? E, aliás, perdão, antes disso, né? Os ditos antifas, né? Acusando, indo para as ruas com a justificativa: nós estamos indo para enfrentar os nazistas. Escuta, que nazistas? Cadê? Onde eles estão? Né? Então é sempre uma afirmação retórica, né? Eu tô indo para combater o nazista. Eu vou dar um soco nele, assim, ele nazista porque tomou um soco, né? Então e no final das contas essa história do Celso de Mello, né? Fazendo essa comparação também, né? Entre Hitler e a República de Weimar e Bolsonaro e a Constituição. Sem dizer que, na verdade, quem está fazendo o que está fazendo, o que Hitler fez com a Constituição de Weimar, é justamente o STF. Ora, quem é que passou cada vez mais leis e leis e leis, ou decisões, né, arbitrárias, nem leis, né, decisões arbitrárias, né, que iam ao arrepio da Constituição e à medida que foi passando o tempo, a Constituição não foi revogada, ela ficou simplesmente obsoleta, não tinha mais efeito nenhum. É o STF que está fazendo isso, que é o que Hitler fez. É o STF que faz isso, né? Cada vez que toma uma decisão que não é prevista na Constituição, né? Que toma uma decisão que faz que com base no que pensa ou deixa de pensar, né? E à medida que passa o tempo, a Constituição vai deixando de fazer sentido, né? Ela não tem mais. A lei da Constituição vai morrendo, né? Então é isso, o STF é que faz isso, não Jair Bolsonaro, né? E claramente ontem, né? O que mais me chamou a atenção foi isso, né? Como é possível, todos os canais de repente combinaram para chamar a manifestação, né? Os atos de vandalismo, né? Nem manifestação, os atos de vandalismo perpetrados pelo grupo dos antifas, né? De manifestação pró-democracia. Isso, meus caros, a burrice pura e simples não explica. Não, e veja que à noite todas os órgãos da mídia passam a fugir das agressões, passam a cobrir agressões, ou seja, a tapar as agressões, e passam todos a falar dos nazistas, todos ao mesmo tempo. É uma coisa, parecem soldadinhos de chumbo, que vão todos ao mesmo tempo falar. Ora, isso mostra como havia uma coordenação. Agora, eu acho que nesse quadro nós não podemos esquecer o início da semana, com a invasão da Polícia Federal nesses que são canais conservadores, ou pessoas, ou deputados, que é intimidação de deputados conservadores. Bom, isso fazia parte com o script de dizer que já estava certo o gabinete do ódio, e mais um passo que estava sendo dado, está sendo dado pelo Senado, que é aprovar um projeto de lei que, claramente, segundo o próprio senador que está propondo, Alessandro Vieira, ele diz que quem tem que decidir se uma opinião é verdadeira opinião, ou seja, na realidade você vê que fake é uma expressão vaga que é feita para perseguir crime de opinião. E os conservadores vão ser perseguidos por uma lei que, se for aprovada, é o crime de opinião, consagra o crime de opinião. Agora você veja, tudo isso faz parte do conjunto.
E veja que coisa louca, né? Ele disse o seguinte: numa democracia, quem decide o que é verdade é o Estado. Isso é a própria definição de totalitarismo. É a própria definição de Claro. totalitarismo, né? Quer dizer, já Agora é a eu inversão vejo que. revolucionária em pleno vapor já. Você precisa Pleno primeiro vapor. construir. Eu acho que as pessoas. Eu acho que era preciso. Perdão, senhor. Pode falar, Não, Paulo. não, Diga lá, diga, Paulo. Paulo. Diga. Não, não. É porque é o seguinte: para você poder construir um antifa, ou seja, um antifascista, você precisa caracterizar que existe primeiro um fascista, né? Só existe um anti depois que existe Claro. um principal, né? Senão não tem anticristo sem Cristo. Então, o antifascista, de onde vem esse fascismo? Como é que você pode ter o fascismo? Aí você começa a jogar na mídia e na academia em todo o arcabouço das pessoas bonitas e inteligentes, sinalizações de que o Brasil tem hoje um líder fascista de alguma forma. E como é que esse líder fascista trabalha? Ah, ele trabalha com uma máquina de difamação e controle das comunicações e controle das massas. Bom, então, inquérito da fake news. Ah, você tem símbolos, que são símbolos fascistas, copo de leite, bandeira da Ucrânia, o que é que seja. E aí você vai até o ponto onde um ministro se sente à vontade para fazer esse paralelo. Daí, pronto, você construiu o imagem no imaginário popular. E também um apito de cachorro para a militância mais radical, você construiu um imaginário de que existe um fascista. Bom, agora você legitimou a ideia dos antifascistas. Isso aconteceu aqui também, tá? O Antifa aqui, que foi um movimento, não sei se vocês sabem, mas o Antifa é um movimento cuja origem são os Black Panthers, né? Como era o nome dele? O Hakim. Que era o que foi o fundador, um dos fundadores do Antifa, é ex-Black Panther, né? Ex-Pantera Negra. Então, eles todo tempo falam de que existem supremacistas brancos, supremacistas brancos. Eu estou aqui nos Estados Unidos há 5 anos morando, e já há muito tempo aqui, eu nunca vi um supremacista branco. Eu já morei no Arizona, minha família vem do Texas, não tem. Nunca, eu nunca vi um supremacista branco nos Estados Unidos. Mas, no entanto, eles continuam dizendo que estão lutando contra os supremacistas brancos. E isso legitima, as ações que eles estão tomando. Deixam de ser ações de subversão e passam a ser ações de proteção dos indivíduos. E é essa tentativa que me parece. Eu não sei o quanto ela é arquitetada e o quanto ela é espontânea, mas eu vejo muita similaridade. Especialmente nessa construção de que o governo Bolsonaro é um governo fascista. Embora a gente tenha que reconhecer que existe uma minoria que toda vez ela é retratada, que deseja mesmo um governo militar no Brasil. E que até é frustrada com o presidente pelo fato do presidente não dar um golpe militar, né? Tem uma minoria frustrada nesse meio. E muitas vezes bem intencionada, porque as pessoas elas olham para os governos militares, eu suspeito para falar, mas elas olham com uma certa nostalgia de uma época que o Brasil tinha ordem, de uma época que o Brasil tinha decência, mas não são todas os governos militares que são assim, né? E o próprio presidente Bolsonaro, ele é muito veemente em criticar essas posturas, inclusive a leitura. Aqui o Terça Livre é um lugar de pluralidade de ideias conservadoras, inclusive a leitura que muitos fazem, do artigo 142, o próprio presidente Bolsonaro já foi contra essa leitura explicitamente. Então, assim, eu não sei como o presidente Bolsonaro pode ser menos fascista do que ele é. Ele não tomou uma atitude concentradora de poder, uma. Ele aguentou, está aguentando, para mim, muito mais quieto do que deveria, todos os desmandos e invasões cometidas pelos outros poderes. Em especial pelo Poder Judiciário. E ele é veemente em se manifestar contra um governo ditatorial e um governo até um governo militar, que não necessariamente é ditatorial, como o nosso não foi, ou pelo menos não foi em sua plenitude, em toda a sua extensão. Ele tem sido veemente em se manifestar contra esse governo militar.
mas a mídia tem que construir a narrativa de que existe um movimento fascista. Até boas pessoas na direita que enxergam um paralelo do presidente com o Bolsonaro com o integralismo e tal. Eu acho até... E o próprio pessoal do... Também, o pessoal do MBL toda hora faz esses paralelos, como se o próprio... Acho que o Nando Moura faz isso também. Esses paralelos de que são como o presidente fosse um ditador. Eu acho que esse pessoal ficou em lençóis muito ruins depois do vazamento da reunião ministerial. Porque ficou evidente ali que você tem um presidente que ele é tudo menos um ditador. Ele era o cara que estava brigando pelas liberdades civis das pessoas nas ruas. Ele era o cara que estava brigando pelo direito do cidadão de ter arma, justamente para que se nunca, nunca implantem uma ditadura no Brasil. Então, aí vem a... Mas o apreço à verdade é tão pequeno que vem a Vera Magalhães e pega um pedaço lá de uma reportagem e faz um tweet. Essa moça faz um tweet com o tal do jornal, com o Mussolini dizendo que o povo armado, fazendo paralelo com o Mussolini, completamente descontextualizado, né? Onde um quer armar a população e o outro quer armar o Estado. Assim, não importa. Você só consegue ter uma Antifa se você tiver um fascista. E essa é, na minha opinião, a tentativa de narrativa que vem sendo construída. Agora, o quanto que isso é coordenado ou não, vocês podem saber melhor que eu aí no Brasil. Perfeitamente, perfeito, Paulo. Bom, se você puder... já estamos caminhando aqui já para mais de uma hora de programa, né? O senhor quer fazer considerações finais sobre a nossa... Não, o Paulo... quando nós estamos falando dos Estados Unidos, ele deu um princípio o seguinte: quando uma coisa é uma verdade muito forte, precisa de provas muito fortes para ver. Mas eu acho que quando você faz análise política, você tem que lançar hipóteses também. E a hipótese que eu vou lançar não é uma hipótese descabida, a meu ver. É o seguinte, eu também acho que no Brasil há uma intervenção externa. E essa intervenção externa, para mim, tem muito a mão da chinesa e a mão russa em certo sentido. A mão chinesa, eu acho o seguinte, ela é tão pública que eu até fiz um vídeo há uns dias atrás sobre a carta que o Paulo Eduardo Martins foi dos poucos que veio a público protestar contra isso. A carta que o embaixador chinês mandou ao Parlamento Brasileiro, que é das coisas mais absurdas que eu já vi, em que ele faz uma ameaça, no fundo, para que os deputados brasileiros fiquem calados sobre a questão de Taiwan. Portanto, isso é uma intervenção clara aqui dentro. Bom, depois nós temos outras coisas da China, que são os negócios com esses governadores que estão fazendo oposição ao presidente Bolsonaro. E a mim me chama a atenção a simultaneidade do aparecimento de ação de antifas no Brasil com os Estados Unidos. Porque há muito tempo que não se ouvia nem Black Blocs, nem nada, e de repente os antifas aparecem com uma finalidade muito clara para mim, que é o seguinte: tirar os apoiantes do presidente Bolsonaro da rua. Porque são pessoas de bem, são famílias que vão ficar com medo de ir para as ruas com essas hordas violentas. Bom, então eu vejo uma certa intervenção, vejo não, eu digamos assim, suspeito de uma certa intervenção estrangeira aqui dentro também. Por exemplo, toda a narrativa contra a Ucrânia, misturar os símbolos da Ucrânia com o nazismo, me parece uma coisa muito ruda, assim, porque evidentemente a Ucrânia é uma pedra no sapato na política russa. Então, enfim, eu também lançaria assim como uma hipótese final que, no fundo... E há uma questão mais ampla, que é o seguinte: nós temos eleições nos Estados Unidos. Ninguém precisa perceber, acho que mesmo uma pessoa que não entenda nada de política internacional percebe que uma eleição nos Estados Unidos é arqui importante para o mundo inteiro, sobretudo na situação que nós estamos agora
e nisso que o Paulo explicou, dessa política que o Trump veio conduzindo em relação à China e à hegemonia da potência chinesa. Bom, nós estamos numa pandemia que está alterando a política mundial e com claras intenções, claras intenções de perturbar o mundo inteiro, porque, afinal de contas, as fraudes e os crimes que foram cometidos tanto pela China como pela OMS ficam inexplicáveis se não com isso. E terceiro é o seguinte, o Brasil, ele, depois da saída do PT do poder, agora com este governo, ele faz um turnê na sua política externa e vai para uma aproximação com os Estados Unidos, que, a meu ver, é uma aproximação altamente salutar. Ora, a China precisa desestabilizar, não precisa desestabilizar o Brasil. E o Brasil, além do mais, é o seguinte, o Brasil não é qualquer coisa. O Brasil é um celeiro do mundo. O Brasil está se tornando cada vez um maior produtor de alimentos. Os chineses precisam disso. Ou eles não andassem aqui comprando entrepostos de sementes e de outras coisas no Brasil. Bom, então, tudo isso me faz ver o seguinte, essa simultaneidade dos acontecimentos e há uma mesma mão, para mim, mostra que há uma mesma mão atrás dessas tentativas de desestabilização. Não preciso dizer que todo establishment é arquifavorável a uma aproximação radical do Brasil com a China e a um afastamento dos Estados Unidos. Isso é uma coisa que é pública e notória. Essa é a consideração final que eu faria aqui. Não sei se o Paulo tem alguma observação. Paulo, muito obrigado pela sua presença aqui com a gente. Tá? Quer dar uma palavrinha final, pessoal? Não, só um abraço para todo mundo. Perfeito, então. Gosto assim, sucinto. Então é isso. Pessoal, muito obrigado a todos vocês pela audiência. Se você puder, mais uma vez, muito obrigado aqui pelo seu tempo aqui com a gente. Né? E se você está nos assistindo, não se esqueça de deixar embaixo... Muito obrigado, eu. Perfeito. E se você está assistindo, não deixe embaixo o seu like e tá chegando agora, inscreva-se no nosso canal. Radar da Mídia vai ficando por aqui, a gente se vê amanhã no boletim. Abraço.